certo, Daúde. Agora eu vou pedir licença um pouco, porque outro destaque importante é que o processo de adesão do Brasil à OCDE, que é a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, teve mais um passo concluído nessa quinta-feira. Isso porque o governo brasileiro encaminhou o documento que vai servir de base para avaliar o alinhamento do país com os compromissos, né, do grupo que reúne as economias mais industrializadas do mundo. Agora, Daúde, a gente sabe que a entrada na OCDE é um processo que leva décadas, mas este é um passo muito importante para o Brasil, a gente não pode deixar de destacar, você não acha? Exatamente, Priscila, bem colocado. Esse memorando que o Brasil mandou, né, para a OCDE elenca ali alguns compromissos que o Brasil vem assumindo em relação à modificação de câmbio, essas micro-reformas econômicas e financeiras que vêm sendo feitas, exatamente para atender, né, os dispositivos legais que a OCDE tem para que o Brasil possa fazer parte. Para quem não sabe, a OCDE é um grupo de países ricos, onde nesse grupo você acabaria tendo facilidades. E qual seria a desvantagem do Brasil aí, né? Aquilo que eu digo, nada é por acaso. Você teria que abrir o seu mercado para as economias bem competitivas, produzindo, importando, facilitando e barateando produtos que agregam muita mão de obra, né? Produtos de valores agregados. Como o Brasil não é competitivo nessa área, evidentemente que a gente vai acabar tendo que importar esses produtos ou importar esses produtos e ficar exportando commodity, que é o pior cenário para nós. Mas a OCDE, você poderia ter financiamentos, deveria ter um planejamento para que você investisse mais na produção, no setor industrial, para ter agregação de valor. E você ter mercados, outros mercados de grandes países. Então, portanto, está aí. Não deixa de ser bom nós participarmos da OCDE, mas se nós continuarmos não tendo competitividade industrial, evidentemente que o nosso mercado será tomado pelos grandes países que têm toda essa competitividade, Priscila. Tá certo, Daúde. Obrigada aqui pela sua participação mais uma vez. Um excelente fim de semana. Obrigado, um abraço a você e um abraço a todos e bom fim de semana.